Olá pessoal, na nossa aula de número 6, vamos estar falando sobre programação visual com Java e NetBeans, dando continuidade à nossa aula de número 5, onde falamos sobre os componentes Radio Button. Vamos dar continuidade aos nossos estudos sobre ele. E aqui o que nós vamos estar vendo nessa nossa aula de número 6: Radio Button, JLabel e JButton, e o método setSelected. Nós vamos usar essa opção do setSelected para manipular os nossos radio buttons. E vamos estar usando também o setText para estar desenvolvendo as configurações. Eu tenho aqui uma aplicação de exemplo que eu desenvolvi aqui só para ilustrar o tema da nossa aula de hoje. Uma aplicação simples que vai permitir que o usuário selecione o sexo na compra de um ingresso, masculino ou feminino, e tem um valor estipulado. Ele vai selecionar masculino, vai aparecer o valor aqui, e feminino ele vai escolher outro valor. E cancelar venda. Ele vai desselecionar as duas opções do Radio Button e vai colocar um texto dentro de um label que está aqui. Então veja só, eu não estou usando um botão de grupo como nós utilizamos na aula passada. Eu estou apenas manipulando a opção setSelection, o método setSelection, para poder fazer essa alteração aqui. Ok? Vamos lá. Abra o seu NetBeans. Arquivo, novo projeto. Vamos chamar isso aqui de aula 06. Ele vai criar uma classe principal aqui, tudo bem? O que nós vamos fazer a partir de agora? Vamos colocar aqui um novo JFrame, vamos chamar isso aqui de Radio Button e vamos criar um pacote aqui chamado telas. Não pode ficar espaços aqui, ok? E no início aqui vamos colocar uma letra minúscula, tá? Radio Button. Finalizar. Pois bem, podemos colocar algumas perfumarias aqui no nosso programa para que ele fique mais bonitinho? Podemos, né? Vamos colocar um painel aqui que nós já utilizamos na aula passada. Vamos alterar algumas propriedades do nosso JFrame aqui agora, para ele gerar centralizado, para ao fechar ele encerrar esse formulário. Exemplo de uso do Radio Button e a opção resizable desmarcado. Ok. Vamos colocar uma cor de fundo nesse componente aqui. Background. Eu vou escolher uma corzinha aqui. Ok. Vou alterar a borda dele aqui também. A borda com título. Vou escolher aqui. Selecione o ingresso e a posição. Vou colocar aqui, desculpa, justificativa centralizada. Alguma coisa para fonte, vou colocar a fonte negrito. E tamanho 18 Arial. Ok, seleciono ingresso. Ficou melhor, né? O que eu tenho que colocar aqui agora? Os botões de rádio. Olha aqui. Botões de rádio. J Radio Button. Vou colocar aqui um. E vou colocar o segundo Radio Button. Masculino. E aqui vou estipular um valor para ele, R$ 150. E o feminino, vou colocar aqui embaixo. O feminino eu vou colocar aqui de um valor de R$ 130. Só altera isso aqui, que eu coloquei um underline ao invés de um hífen aqui. Ok. Vou mudar a cor deles.
Inicialmente não precisa não, né? Tá legal assim. E aqui agora eu vou colocar um label que vai receber o valor. O valor da compra. Vou alterar o tamanho dele aqui. A opção foreground, ele vai mudar a cor. Aqui o tamanho da fonte, eu vou marcar aqui a fonte negrito, vou escolher um tamanho 18. E um botão aqui que vai servir para cancelar a compra. Vamos lá. Um JButton aqui. Só diminuir o tamanho disso aqui. E esse botão vai se chamar cancelar venda. Ok, olha como vai ficar a nossa aplicação aí. Quando eu não uso o botão de grupo, ele permite que eu selecione as duas opções. Mas se eu quiser controlar isso aqui sem usar o botão de grupo, como é que eu posso fazer isso aqui? Ó, vamos fazer o seguinte, vamos dar funcionalidade ao nosso programa. Na opção aqui, eu vou clicar nesse radio button, eu vou mudar o nome dessa variável aqui primeiro, botar aqui masculino. Essa opção aqui vai ser o feminino. E esse label vai ser o valor da compra. E esse botão vai ser o botão de cancelar. JButton cancelar. Ok. Vamos para o evento Action Performance do masculino. E vamos fazer o seguinte. Uma vez que eu clique no botão, no radio button masculino, ele vai ter que, se tiver marcado feminino, ele vai desselecionar. Então vamos lá, J radio button feminino, ele tem que fazer o quê? Desselecionar. Então vamos lá, set select o método para falso e o feminino vai dizer que o masculino vai estar selecionado em falso. JRadioButton masculino set selected falso também. Então o que ele está fazendo aqui agora? Eu vou compilar a aplicação para vermos ela funcionando. Cliquei no masculino, cliquei no feminino e ele está desmarcando as opções. Agora vamos fazer com que ele coloque o valor aqui dentro desse label. Ok? No RadioButton masculino, nós vamos usar lá JLabel. Valor da compra, set text, R$ 150. Vamos colocar isso aqui entre aspas, né? Ok, copiar e colar isso aqui. E nessa outra opção aqui é 130 para o ingresso feminino. Vamos compilar nossa aplicação e vamos ver como ela está funcionando. Ok, masculino e feminino. Vamos programar agora o uso, a funcionalidade do botão cancelar venda. Vamos aqui em projeto, novamente em cancelar venda, eventos action performed e vamos fazer o seguinte: J radio button, vamos usar o mesmo código que está aqui, né? Ah, tá bem. Eu vou digitar novamente: feminino.set selected falso e o J radio button masculino. Ponto set selected falso também. Ele vai desmarcar as duas opções que estiverem marcadas lá. E o JLabel, valor da compra, ponto set text, que vai receber o texto, o valor da compra. Valor da compra. Ok? Shift F6 aqui para compilar. Olha o que ele vai fazer agora, ó. Masculino e feminino, cancelar venda. Desmarcou as duas opções porque eu usei aqui
justamente essa opção. Olha aqui. Deixa eu colocar ele aqui em cima. J Radio Button feminino. Falso. Então ele acabou de desmarcar. J Radio Button masculino. Também desmarca a opção. E o J Label valor da compra. Ele recebe o texto o valor da compra. Com ponto. Ok? Simples e fácil. Na verdade? Ok, pessoal. Até a próxima.